Aqui é um probleminha de associação lógica. Como você vai identificar que o problema é de associação lógica, gente? A questão sempre vai passar que cada um faz uma, tem uma ocupação, que é esse caso. Cada uma está com um vestido e uma fita. E as cores, tá? Como é que tu vai fazer? Vou te dar um bizu. Toda questão que te falar, cada um dá um, faz uma coisa. E depois te der um monte de informações entre as pessoas, né, relacionado, você vai montar uma tabelinha e vai ficar facinho. Na tabelinha, você sempre vai colocar aqui os nomes. Quais são os nomes, galera? Lúcia. Opa, Lúcia. Lúcia é um nome. Qual é o outro nome, gente? Silvia. E o outro nome é Márcia. Tá aí. Lúcia, Silvia e Márcia. Show de bola? Aí nós... Deixa eu botar mais pra baixo isso. Lúcia, Silvia e Márcia. Aí nós temos o vestido e a fita, né? O vestido, quais são as cores? Verde, rosa e amarelo. Aqui está vestido, vou botar vestido. E a fita? Verde, rosa e amarelo, a fita. Tá? Dá uma abreviada para você não ficar escrevendo, até porque na prova tu não tem muito tempo. Aí vamos lá. Vamos fechar aqui. Pá, pá, pá. Você, meu aluninho, já viu isso. Como é que a gente faz isso? Toda vez que a informação for verdadeira, a gente vai colocar o quê? Ok. Por exemplo, não tem nada a ver aqui. É a Luz, qual o nome? Lúcia. Lúcia veste vestido verde. Vou botar ok, beleza? E toda vez que eu coloco, toda vez que a informação for falsa, eu vou botar X. Lúcia não veste vestido rosa, X. Estamos combinados? Agora, toda vez que eu colocar ok, eu devo colocar obrigatoriamente X na linha do ok e X na coluna do ok. Por quê, Renato? Se ela está aqui, mas ninguém está. Ela não está em outro lugar e mais ninguém está lá. Então, devo bloquear. Agora, eu vou ler essas informações e vou resolver usando isso. Vamos lá? Olha como fica fácil, gente. Ó. Somente Lúcia está usando o vestido da mesma cor da fita presa no cabelo. Nesse exato momento, dá para tu fazer alguma coisa? Não. Então, o que, que você vai fazer? Você vai sublinhar. Somente Lúcia está com vestido e fita da mesma cor. Vai sublinhar e vai pular. Daqui a pouco, quando você voltar, essa vai te dar a resposta. Eu sempre falo que a informação que não diz nada, na real, diz tudo. Então, vamos lá. Nem a fita, nem o vestido de Silvia são amarelos. Então, Silvia amarelo, X. Silvia amarelo, X, nem no vestido e na fita. Márcia usa um vestido verde. Então, o vestido da Márcia é verde. Aqui, ok, né? Coloquei ok. O que, que eu tenho que fazer, galera? X na linha do ok e X na coluna do ok. Opa, legal, Renato. Tô vendo aqui nessa linha que tem tudo X. Sobrou o quê? Ok. Por quê? Se não tá de verde nem de amarelo, tá de rosa. Acabou. Bota ok. Se você vê numa mesma linha, faltando um cara, tudo com X, faltando um cara, esse cara só pode ser ok. A mesma coisa na coluna, tá? Então aqui ok. Ah, Renato, já sei. Coloquei ok, boto X na linha, X na coluna. Opa, aqui só pode ser o que, gente? Ok, tá aí minha resposta, beleza? Cheguei. Mas, Renato, e agora? Não dá pra chegar aqui. Dá sim. Quando ele fala que somente Lúcia usa um vestido da mesma cor da fita presa no cabelo, você vai na Lúcia. A Lúcia tá aqui de amarelo, não tá? Então, a fita dela também é amarela. Ah, ela tá igual um pintinho amarelinho. Não tem problema, gente. Ela gosta, deixa a Lúcia. Ok, né? X na linha, X na coluna. Beleza. E agora, Renato, o que eu faço? Galera, eu já te falei. Essa informação que não diz nada, na real, ela diz tudo. Por que ela diz tudo? Vem comigo. Vamos olhar aqui pra Silvia, né? A Silvia. Qual é a cor do vestido da Silvia? É rosa, né? Logo, a fita dela não é rosa, X. Então é o que, galera? Verde. Ok, né? Coloquei ok, o que, que eu faço? X na linha, X na coluna. Aqui sobrou o que? Ok. Fiz a questão que parecia impossível, viu? Então, ó, vamos lá. A chave tá aqui, ó. Coloquei ok aqui, ok aqui. Depois, tá de rosa? Vai ter que estar de verde, não pode estar de rosa. E aí tu já mata a questão. Viu? O que parecia impossível no final, a gente já fez rapidinho, beleza? Agora vamos ver qual é a resposta correta. A fita de Silvia é verde. E aí? A fita de Silvia é verde? É.
E a de Lúcia rosa. A de Lúcia rosa, gente? Não. Então não é a letra A, beleza? Vamos ver a letra B. A fita de Márcia amarela. A fita da Márcia amarela? Não, é rosa, já está errado. C. A fita de Lúcia rosa. A fita da Lúcia rosa, gente? Não. E o vestido de Márcia é verde? Não. Não é a C. Letra D. O vestido de Silvia é rosa e a fita de Lúcia é amarela. Tá certo. Então qual é a minha resposta? Letra D. Marca lá o nosso V da vitória e vamos que vamos. Show de bola, né, galera? Então toda questãozinha desse jeito, o que que tu faz? Monta essa tabelinha que tu não erra mais. Tá legal?